seco, né? Sabe, nem tá pegando fogo. Thank you.
calor. Uma esquerda só nós vamos fazer também, eu sei. Tá legal. Thank you.
seu Cacá. Thank you.
Deixa eu pegar ele aqui, tá? Pra desmontar ele. Ficou velho também. É? Ele tá velhinho, cara. É? É. Tô pedindo outro já, né? É. Pra sustentar esse aí. Você já trabalhou bastante comigo. Só ele, o cavalo é fritador. Agora tá os rádios, tá vindo aqui. É. Tem uma foto dessa aí. Tem um batedor bom aí? Tem. Tem. Thank you.
Thank you.
Só um pouco, só no meio. Então é assim? Não, só um pedaço pequeno, um pedaço pequeno.